A competição, tinha um clima de competição lá das Panicats? Tinha, uma queria sobressair sobre a outra, né? Tinha muito clima de competição e eu particularmente, na minha vida inteira, assim, eu odeio competição. Isso é até ruim, assim, eu procrastino em algumas coisas, porque eu odeio competição. Tipo, eu lembro até na época de vestibular, eu gosto de ambientes e lugares onde... Calmos, leve. Não, assim, não, nada leve nem calmo, mas eu gosto de me sentir em casa e eu odeio ter que provar que eu sou melhor que alguém. Sim. Porque na minha vida, eu gosto de, tipo, de provar pra pessoa que a gente pode ser junto, que a gente cresce junto, que a gente ganha dinheiro junto, né? Que se uma tem uma coisa, eu tenho outra. É, eu gosto disso. Parece clichê, todo mundo... Não, quando eu falava isso na época do pânico, aí ficava o quê? Nossa, ela é bonita, ela é não sei o quê, ela tá sobressaindo, ah, ainda tem esse discursinho, ai, que tosa. Parece muito discursinho ensaiado. De Miss. Entende? Mas... Enfim, os anos foram passados. Mas o fato do Emílio te colocar num patamar ali também, você acha que isso causava inveja, causava treta? Não sei quem criou, né? Com certeza causava, né? Porque, enfim, até hoje eu não entendo direito isso, né? Uhum. Mas... Por que você tá rindo, Delari? Calma. Não, porque veio tudo ideia dele, certamente. Não foi nada com seu pai. Eu sou executado. Agora a culpa é do Emílio. Eu duvido, porque assim, presta atenção. Se realmente eu tivesse a certeza que na época fosse teu pai que realmente criava isso, eu ia me achar muito, né? Eu não, e eu nunca fiz, porque eu nunca acreditei realmente que era dele. Era coisa desse... Delário. Aí, ó. Seu pai que fazia isso. Aí, entende? Que aí era, nossa, Emílio mandou o proteger. Emílio é a protegida, é não sei o quê. Mas eu não acreditava. Gosto dele, respeito, mas eu não acreditava. Imagina se eu tivesse essa moral, eu acho que eu teria ficado insuportável, né? Agora, ô Arícia, você falou que o Emílio, né? O pessoal tá falando aqui que a ideia era do Emílio de fazer... Você tinha a dancinha da Arícia, que eu lembro muito bem. Agora, como é que era, depois do programa, a reação... A reação das suas companheiras de trabalho quanto a esse seu protagonismo. Como é que era? Então, era péssimo, assim, bastante, né? A Arícia não quer falar. Não, gente, calma. Pensa. É que ela, eu só falo verdades, a gente precisa respirar um pouco, né? Então vai lá. Porque senão daqui a pouco eu engato primeiro e não paro mais. Vai lá, vai lá. É... Fica à vontade. Eu me sentia mal, assim, era muito equilibrado, assim, ao mesmo tempo que eu... Pô, final de um programa, caraca, olha o que deu hoje, porque era sempre muito inesperado, né, Delari? Tipo, a gente nunca sabia o que ia acontecer, mesmo. Nada era ensaiado, nada tinha roteiro, não que eu soubesse. Então acabou tipo, caraca, olha que top que aconteceu hoje. Meu Deus, e que legal. E eu já pensava, nossa, minha semana vai ser boa, vai surgir trabalho, nananana. E aí, realmente, aí na hora de eu entrar no camarim, eu não demonstrava aquela felicidade. Não era um time, né? Era uma coisa, tipo, baixou a cabeça e... Enfim, não tem como explicar, mas era. Só que mesmo assim, é o que eu te falo. Eu sou uma pessoa que eu odeio conviver num ambiente competitivo ou com gente brigando. Então, hoje, que passaram anos, eu consigo... Entender melhor. Não, eu consigo falar sobre isso. Certo. Esses dias eu participei de alguma coisa lá na... Esqueci aquela nova... Aquele novo rede social. Enfim, Clubhouse? Que tinha psicólogos e tudo. E, cara, e um monte de gente falou, cara, isso é um bloqueio que você teve. Porque coisas que refletem até hoje. Mas, tipo... Da época, eu não sentia, eu não sabia, eu não me sentia mal, eu não falava nada. Hoje eu percebo que era. Mas, assim, eu fingia que não via, sabe? Por exemplo, se fosse a menina tal. Eu sentia que você não gostou muito daquilo, mas ao invés de eu fazer cara feia, o que eu fazia? Delari, fulano, ciclano, vamos jantar, vamos comer, vamos fazer não sei o que, todo mundo. Eu sempre fui assim, eu nunca pensei, nossa, agregar, falou mal de mim. Agregar. Falou mal de mim na vida. Entendi. Fulano falou mal de mim, eu sempre falo, vou agradar essa pessoa mais ainda pra tentar conquistá-la. Tem uma pergunta aqui do Superchat que é boa essa pergunta. Só que assim, vamos explicar pra ela que a gente precisa dar audiência, então precisa falar mal de alguém e dar nome aos bois, não é isso? Então, ó, o João V. Oliveira, ele fez uma pergunta, só que eu vou mudar. Ele fez assim, pro corte, qual paniquete você menos gostava? Só que não. Qual paniquete mais te atrapalhou? Mas mexia com o psicológico. Mas te atrapalhou muito. Não que não gostava, porque eu sei que você vai falar que gostava de todo mundo. Mas o que mais te atrapalhou? Na época ou depois? Na época. E depois. Na época... Obrigado, João V. Oliveira. Na época... Não, hoje, gente, eu tô muito mudada. Hoje eu falo... Fala à vontade. Na época, a Fernanda, porque eu morria de medo dela. A mendigata. Fernanda mendigata. Eu tinha medo mesmo, tipo, eu tinha medo dela me bater. Minha de Santander também. E depois... Maloqueira, né? E depois,
pela minha eterna surpresa, a Carol, né? Carol Dias. Por quê? Ah, porque do nada enlouqueceu, tipo, quis se aparecer nas costas de uma polêmica que rolou ano passado, que já não tinha mais o que... Qual polêmica? Qual polêmica? Foi do mascarado? Do mascarado? Não. Pô, a gente já vai voltar nisso aí. Também... Qual não. Que foi a polêmica? Fala aí, vai, mano. Nossa, não, foi a do Arthur e da Maíra lá. Ah, sim. Mas isso aí também. Que aí, tipo, não tinha mais o que rolar, não tinha mais matéria pra render. Inclusive, eu acho que hoje tá feio pra ela, né? Deu um negócio grande aí. Pra quem? Nutricionistas e médicos e tal. Ah, é? Ah, é? O que que aconteceu? Eu não li em nada, mas... Mas tava com um sorrisinho de comemoração. É, eu senti... Risadinha de deboche. Chamou o cara do metabolismo. Eu ia falar. Dá uma olhada, aquela foto. Deu um probleminha pra ela, né? Deu um probleminha, deu a risadinha. Um probleminha. Dois aqui, ó. Um probleminha sempre dá. Não sei mesmo, eu não li, mas o meu assessor, ele é social media, então ele faz, assessora vários nutricionistas, né? E médicos, não. Legal o sorriso no rosto enquanto ela fala isso, é. Tá muito feliz. E aí... Ela deu muito mal, gente, então assim, para, tá ruim não pra foi ela, assim. Olha. Mas assim... Aconteceu alguma coisa que... É, ela trabalha com emagrecimento, sei lá o quê, acho que ela fez um jejum... Isso. De 5 dias. Aconteceu alguma coisa que eu sei que a classe da saúde, nutricionistas estão bem revoltados. Mas ela é economista também? Oi? Entendi, lá não é coach de dinheiro? É, que eu saiba, ela não. Virou coach financeira. Não, quem virou coach... Ah, isso é um gatilho? Não, estamos confundindo as peças. Sim, entendi. É que entendi. Você falou depois, deixa eu entendi. Lá. Eu já entendi. Então essa aí é essa eu aí tenho é uma pergunta isso. Boa. Ah, mendigata.